Santíssima Trindade. Quando nós falamos de Trindade, nós já falamos com um baita ponto de interrogação sobre as nossas cabeças, porque a Trindade é uma doutrina que, embora seja muito bem estabelecida na Igreja desde os primeiros séculos, é uma doutrina complexa de ser entendida e que, no final das contas, nós não podemos entender na sua plenitude, porque nós estamos falando da essência de Deus, da natureza divina. Então, nós, como criaturas, temos uma limitação de conhecer na forma absoluta e plena esse Deus, que é um Deus trino. Antes de começar, vale a pena nós lermos aí a Confissão de Fé de Westminster, que no ponto relacionado à Trindade, no capítulo de número 2, expressa de uma forma magistral, bem sintática, toda a ideia que nós estamos aí a começar nessa aula. E diz aí: há um só Deus vivo e verdadeiro, o qual é infinito em seu ser e perfeições. Ele é um espírito puríssimo, invisível, sem corpo, por membros ou paixões, é imutável, imenso, eterno, incompreensível, onipotente, onisciente, santíssimo, completamente livre e absoluto, fazendo tudo para a sua glória e segundo o conselho da sua própria vontade, que é reta e imutável. É cheio de amor, é gracioso, misericordioso, longânimo, muito bondoso e verdadeiro, remunerador dos que o buscam e, contudo, justíssimo e terrível em seus juízos, pois odeia todo pecado, de modo algum terá por inocente o culpado. Então, nesse ponto, a confissão está falando das características, das perfeições, dos atributos desse Deus único e verdadeiro. Agora, o primeiro ponto aí, de grande dificuldade de nós entendermos a doutrina da Trindade, é entender como esse único e verdadeiro Deus, ele pode ser Pai, Filho e Espírito Santo. Será que Pai, Filho e Espírito Santo são três deuses que formam uma comunidade divina? Ou são três modos de um só Deus se manifestar? Não. A teologia cristã, desde muito cedo, vai afirmar que na unidade da divindade existem três pessoas, a saber, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. É justamente esse um só Deus vivo e verdadeiro, que é Pai, Filho e Espírito Santo, e tem todos esses atributos listados nesse parágrafo como suas perfeições, como seus atributos. Então, a Bíblia ensina que, embora Deus seja uno, ele subsiste em três pessoas chamadas Pai, Filho e Espírito Santo. Estas são três, não no sentido corrente da palavra, tampouco são três indivíduos separados. Ao contrário, são três formas de existência do ser divino. E, ao mesmo tempo, sua natureza é tal que é possível entrar em relações pessoais. O Pai pode falar ao Filho e vice-versa, e ambos podem enviar o Espírito Santo. Então, nós partimos aí do pressuposto que Deus é um Deus pessoal, mas que, dentro dessa unicidade da divindade, existem três pessoas que têm pessoalidade suficiente e plena para se relacionarem, e, mesmo sendo três pessoas, elas são um Deus, ou seja, três formas da existência desse ser divino que é único e verdadeiro. O verdadeiro mistério da Trindade consiste no fato de que cada uma das três pessoas da Trindade possuem a soma total da essência divina e que esta não existe separadamente ou fora das pessoas. E é por isso que, lá no parágrafo da Confissão de Fé, nós falamos o Deus único e verdadeiro, que tem todos os seus atributos, mas esse Deus único e verdadeiro é constituído de Pai, Filho e Espírito Santo, e cada pessoa da Trindade tem a soma total dos atributos divinos. Os atributos não estão divididos entre as pessoas da Trindade. Todas as três pessoas da Trindade têm, de forma absoluta, todos os atributos da divindade, da unidade da divindade. Nenhuma das pessoas é subordinada à outra ao ser quanto à ontologia, ainda que as suas funções sejam
distintas. É isso que nós vemos em toda a revelação do Antigo e do Novo Testamento. O Pai, o Filho e o Espírito Santo são ontologicamente um só. Não há diferença, não há gradação, não há hierarquia. O que há são funções diferentes que cada pessoa da Trindade ela tem dentro de todo o processo de redenção, desde a criação até a consumação. E essa diferenciação de função nós chamamos de economia, ou seja, a economia da Trindade, que em nada tem um aspecto negativo quanto ao ser a natureza principal dessas três pessoas da Trindade, que são Deus. Todas as pessoas da Trindade, por causa disso, são dignas de adoração. Lá no Credo Niceno Constantinopolitano, que é um credo ecumênico aceito por todas as igrejas cristãs e também nossa reformada, diz lá na cláusula do Espírito Santo algo muito importante. E creio no Espírito Santo, Senhor e fonte de vida que procede do Pai, e com o Pai o Filho é adorado e glorificado. Essa é uma confissão muito antiga da igreja e muito básica que nos leva à constatação e à verdade que cada pessoa da Trindade, ela pode ser adorada porque cada uma delas é Deus e os três são Deus. Ah, mas como eu entendo isso? Difícil é entender. Nós não podemos entender na plenitude porque nós estamos falando de um mistério divino. Mas assim nós cremos, porque assim nos foi transmitido na palavra de Deus. Caiu de paraquedas aqui no canal, nós temos muitos conteúdos relacionados à Bíblia, fé, línguas originais. Gostou desse vídeo? Clica aqui porque vai ter um conteúdo semelhante. E se você quiser conhecer mais da fé, clica aqui porque nós temos um conteúdo especialmente desenvolvido para você. Deus te abençoe e até a próxima!